Olá, nós fazemos parte do projeto Alas KL. Sendo composto por dois participantes, Matheus Marco e Sueli Rossana, temos como orientador nosso professor Tiago Lima. Somos todos da Escola Estadual Técnica Ministro Fernando Lira, localizada em Pernambuco. Na ETE Ministro Fernando Lira, localizada no bairro Cidade Alta, na zona rural periférica de Caruaru, pode ser observado que os alunos e a comunidade local vem enfrentando bastante dificuldade na hora da realização de atividades em campo aberto, que necessitam do uso de energia. Surgiu então a necessidade de produzir um dispositivo capaz de suprir tal demanda. Trata-se do Alas KL. Como citam José Peçonha e Victor Almeida, a localização privilegiada do Nordeste brasileiro na zona de convergência intertropical, mais conhecida como ZCIT, confere características excepcionalmente favoráveis para o aproveitamento de energia eólica dos ventos alísios. Acabou sendo responsável por ampliar a visão dos estudantes que, no que lhe concernem, dispuseram-se a adaptar tal realidade no meio acadêmico. A princípio, foram realizadas diversas reuniões com o intuito de trazer à tona os principais tópicos da aplicabilidade do desenvolvimento de um dispositivo de energia eólica. Com total apoio da equipe de docentes e da equipe de gestão da instituição, foi possível trazer à tona vários dados, elencando diversas informações da localidade, tais como altitude de 570 metros. Além de ventos de até 18 km por hora. Bem como descobrimos que a escola é aberta, ou seja, ao seu redor tem diversos pontos naturais, ou seja, sem a presença de edificações. Portanto, será melhor aproveitado a força dos ventos. Posteriormente, foram feitas diversas pesquisas para olhar a melhor forma de se fazer, a melhor maneira de criar o dispositivo Alas KL. Dentre elas, foi escolhida a maneira utilizando materiais ecológicos, ou seja, materiais recicláveis. Estes que seriam doados pela comunidade e pelos integrantes da escola. Então, foram doados diversos materiais, tais como uma bateria, um motor de liquidificador, uma hélice de um ventilador, vários fios, dentre outros. Ademais, o dispositivo pode ser dividido em duas partes. A parte superior e a parte inferior. A parte superior será responsável pela produção de energia cinética. Então, terá lá a hélice e o motor. A hélice captará a força dos ventos e passará para o motor, que gerará a energia mecânica. Abaixo, teremos a caixa, que terá a parte elétrica, a parte dos fios, que transformará essa energia cinética, essa energia mecânica, em uma energia elétrica, que será utilizada para colocar em seus dispositivos após a conexão do carregador. A experiência, portanto, teve resultados bastante gratificantes, visto que o Alas KL conseguiu cumprir com seu objetivo, gerar energia elétrica a partir da movimentação dos ventos. Portanto, temos em mão um material pedagógico voltado ao carregamento de celulares e tablets em locais de campo aberto sem uso de tomada.